E muito boa noite, bom dia, boa tarde, boa madrugada, boa tudo pra vocês. Eu tive que apertar o botão ali pra sair daquele negócio. Seguidores do Cafeteria Play, eu sou o Wallace Espínola e hoje aqui, junto com o Vitor Moreira. Fala pessoal, beleza? Hoje a gente veio trazer aqui um Cafeteria Co-op. Já teve diversos Cafeterias Co-op, mas esse é o primeiro com um selo novo de Cafeteria Co-op. Olha e aí. A gente... Lá vai eu apertar a porra do botão de novo aqui pra... E hoje a gente vai trazer um jogo aqui, Nidhogg, um jogo jogador versus jogador online aqui em co-op, muito divertido, com gráficos bem simples, mas cara, bem legal. O Vitor nunca jogou, né, Vitor? Nunca joguei, nem sei do que se trata. Bom, eu joguei muito tempo atrás, então a gente vai estar iniciando a play aqui, mas primeiro, não esquece de apertar a porra do botão aqui e de clicar no botão gostei, de se inscrever, de apertar o sininho, fazer tudo isso aí e ir atrás do nosso podcast, Cafeteria Cast, tá disponível no Spotify, no iTunes, no Deezer, lá a gente fala sobre games, sobre cultura pop, sobre tudo isso aí. Então vambora, Vitor. Bora. Multiplayer, offline versus, vamos começar no castelo. Só amarelinho. E aí, tio? Mas já começou assim? Ó, o X bate, se você apertar pra cima, ó. Oh. Ô, oh, que viado! Mata... Eita, pô, aí você tem que, você tem que atravessar o outro lado do... Agora tá fudido, agora tá não. Você tem que atravessar o outro lado e a gente tem que brigar. Só calma aí, rapidão, rapidão. Antes, se você apertar pra cima, ele sobe a guarda, tá vendo? Ele pode subir na guarda, ó. Lá pro lado. E se você apertar lá em cima, lá, ele joga a espada. Tá colocado, céu. Ai, caraca! Oh. Ah! Desgraçado. Nossa, olha, tem câmera lenta, caralho. Acho que foi bug mesmo. Não, não! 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 Filho da puta! É nóis! Falou! Falou, caralho! Ai! Não! Ai, caraca, ai. Como é que você ganhou? Ah, não, não ganhou ainda. Não! Ai, meu! Não! Sai! Filho da puta, ele ganhou sem brigar, velho! É nóis! Que merda! Vamos mais uma! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Nossa! Ai, meu estômago! Ai, caraca! Não! Oi! Na porrada! Rasteira! Nossa, que canstrou meu pescoço, cara! Como é que é nessa essa porra? Não! Volta aqui! Falou! Falou! Socorro! Socorro! Ah, que o jogo tá dando umas lagadas, velho. Não sei o que. Remote. Eita! Aqui! Ué! Toma! Sai daqui! Toma! Tá acabando! Não! Não! Nem tem como eu fiz! Eu fiz! Não! Renasce! Não! Nossa, enfiou! Sai daqui! Socorro! Fazer. Passou! Que isso? Ah, ah, mano! Acho que é meu pescoço, não pode! Nossa, eu caí ali! Desse... Ah, morri, morri, morri! Caraca, velho! Vamos na outra fase agora, vamos nas nuvens! Caraca, eu não consigo ver nada nessa porra! Não dá pra ver porra! Nossa! Toma. Nossa, meu! Não pode ficar aqui, é isso? Nossa, que ninja que você fez ali, você viu? Nossa, beleza! Ah, caraca, velho! Vacilou! Vem cá! Não! Vem cá então, na porrada! Na porrada! Ó! Oh. Não vai muito pra longe, não! Ei. Não! Ai, toma! Ai, merda! Foi isso? Não toma! Caiu. O que aconteceu? Eu sei lá! Ai, caraca! Ué, o que eu fiz? Nossa! Vai pegar a espada. Ai, sai. Não! Ué? Nossa, mano. Não, errei. Ah, toma, toma. Você quer dar um predict? Nossa, que vacilo. Vazei. Vazei. Nossa, velho. Oh, caraca, mano. Vou nascer aqui, ó. Mata! Não! Mata! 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 Vem, vem, fight. Só vem então. Ó! Oh! Caraca! Ó, oh, ó, oh, briga do caralho! Olha aqui! Vai lá então, falou. Falou pra você. Ah, caraca!
Mentira! Eu taquei a espada. Filha da puta. Então, vem. Vem cá, porrada. Toma. Não! Aê! Nossa. Toma. Ai, perdi a espada. Nossa! Toma no ar. Toma! Esse cara sai pensando na espada. Vacilando! Cara! Você vazei, não me atrapalhou. Vazei. Vacilão, não! Nossa, quase que acertou! Ué! Ah, não! Quem pensou fechou inesperadamente. Mentira! Ué. Bugou? Fechou! Bugou o jogo! Puta que pariu! Internet de novo, você viu? Por isso que tá dando uns lag no jogo. Meu mouse teclado bugou também. Tá travado no meio da tela, velho. Que calma aí, é eu vou te chamar de novo. Eu não mexo o mouse, tio. Mentira! Sério, sério, tá travado no meio da tela. Jogo, o jogo é tão pesado que não ficou nem. Crashou meu PC, velho. Caralho, velho. Ah, voltou. Ai, cacete. Pode chamar? Ai, pode chamar. Ai, engraçado pra cacete, velho. É muito comédia, cara. O 2 é mais da hora ainda. Esperando tu entrar aí. Aê. Entrei? Aê. Vamos lá, vamos pra fase das minas. Caraca! Nossa, olha aí. Sai daqui. Toma. Nossa, que é isso? Os dois. Ai, caraca. Aê. Ah! Falou. Filha da puta. Não, pegou minha espada. Minha espada. Ah, toma! Corre! Foi. Não, eu não consegui nascer. Alô? E agora? Não! Ah, toma! Vacilo. Ai, merda, toma. No meu estômago, velho. Eu vou nascer ali antes. Ai, mas não! Espada, ela parou! Que porra! Nossa, a espada que ela bateu no teto! Bate no teto, é isso? É! Ah, vacilão! Nossa, no pescocito! Ah, merda! Toma! Bateu na porta! Ah, merda! Ô, desgraçado! Toma! Pera aí, vou pegar a espada e falo... Toma! Que pariu! Ah, não! Não! Ele vai ficar nesse infinito nessa cena. Aí. Por que eu nasci lá atrás? Sacanagem. Sei lá. Nossa, toma. Mano. Toma. Não! Aqui é... Ah, oh, caraca! Ô, cara, filha da mãe. Não! Não! Nossa! Nossa, mano! Hein? Não, vacilo! Sai. Ah, falou! Não! Vacilou! Não! Ah, já era! Mentira! Falou! Para! Para! Não! Tá fudido nas... Ai, que bosta! Toma! Guarda baixa é foda! Nossa, mano! Nossa! Puta que pariu! Agora vai! Nossa, câmera lenta, mentira, o jogo borrou pra você. O jogo tá bugadaço, velho, não sei porquê, mas tá bom. Ô, que, mano. Que mentira. Na filha da puta. Não. Sai. Toma. Ah, velho, o jogo tá bugando pra você. Não tá bugando nada, rapaz. Ah, toma. Merda, olha só. Nossa, não. Caralho, o que aconteceu ali, velho? Nossa, bugou pra você agora. O outro jogo agora bugado tá... do caralho. Aê! Aê! Acho que tem mais uma fase. Tem mais uma fase que a gente não foi ainda. O Klaus cara sumens pra sair correndo. Pra ser na floresta. Ai, merda. Ah, bateu ali. Tomou. Falou! Sai daqui. Nossa, é o mato. Que mentira. Ah, vamos lá. Olha lá! Toma! Mentira! Olha aqui! Que merda! Ah, bosta! Aparei. Maldito mato!
Nossa, bati na espada e ainda. Vem, vem. Vem cá. O que aconteceu? Ah, merda. Ah, toma. Que mentira. Vazei. Ai, merda. Ah, é? Ah, é? Ah, é? Nossa, você viu que linha? Ah, que bosta. A velha se mata, tá foda. Vem, vem, vem. Nossa, quase! Espada aí! Ô, louco, eu tô... Ó, que vacilão! Sai daqui! Socorro! Ah, não! A espada não vai! Aí. Eita, nós! Eita, nós! Ah, merda, foi eu. Não sei. Não dá pra ver boss, irmão. Filha da mãe. Alô. Nossa! Ih, oh, caraca! Beleza. Nossa! Eu enfiei meu corpo na espada. Falou. Filho da puta. Mata. Ah! Isso, tem que matar. Ah, não nascia a tempo. Ai, não! Filho da puta. Pega, pega! Tô chegando. Caraca, eu vou ir pra lá, ó, que daí eu vou nascer na sua frente, a merda. Agora já era. Maldito. Não! Tá, ah, toma. Vem. Ah, toma! Não! Cara, filho da puta! Não, caraca! Eu fiquei... Você vai? Ai, que bom, sai! Olha, desgraçado! Ai, caiu! Nossa, toma! Agora tá dando na minha. Não, mano! Estômago! Puta que pariu! Final screen, agora. Merda! Fala! Não! Que merda! Mentira! Se fudeu! Volta! Se fudeu! Ah! Não, enganei! Enganou. Vacilão! Enganei! Não! Ah! Você já... Ai, cara! Falou! Não! Arremessa aí que o bagulho bate na mão. É isso que eu pensei. Ah, agora não dá mais tempo. Toma! Que mentira! Ah, caraca! Maledeto! Falou! Ai, caraca, velho. Bom, é isso, Vitor. É isso que o joguinho diverte. Gente, uma gameplay rápida aí, só porque é um jogo rápido, né? Não deixa de ser rápido. É, a gente pede desculpa pelo desempenho do jogo, eu não sei o que tá acontecendo, que o jogo tá lento, não sei se tem algum V-Sync ativo nessa porra aqui. Mas não impediu, né, Vitor? Foi divertido do mesmo jeito. Exato. E é bom que ainda tá deu umas câmeras lentas nos momentos certos ali, ó. Pô, pra ajudar um ou outro ali, né? Exato. Gente, esse foi Nidhogg, tem o segundo jogo também que a gente talvez traga no futuro aí, que é tão divertido quanto. E é isso aí, pessoal. Não esquece de dar like, se inscrever, ativar sininho, ir atrás do podcast, tudo isso aí, gente. Tamo junto. Fui! Falou, é nóis.